Mítico. Deu uma travadinha. Mulher. Esse wi-fi aqui não tá um dos melhores. Passou com o meu amigo. Caraca. Vem aqui. Aqui. Como é que vem, primo? Pelo menos marquei o gol, sim, de cria. Quero ver se vem. Quero pegar uma. Vem aqui, meu Frank. Chega, sai daqui, Frank. Não sei se eu tenho essa boy. Vem, Frank, vem, Frank. Esse não aguenta, né? Pô, Frank. Pô. Chuta pro gol. Pô. Chuta pro gol. Boa.